Aí, moçada, finalizando a pescaria de hoje. Fica de olho no vídeo lá. Aí, ó, deu bom, ó. Hoje eu peguei o Oscar. Peguei o peixe da Mariazinha que eu tinha prometido. Tá aqui, ó. Aí, ó. Hoje deu bom. Tá aqui o bicho, ó. Mistura da janta tá garantida. A hora do almoço já passou. Esse aqui vai ficar pra janta. Bora comer um peixinho frito com arroz. Tem coisa melhor não. Isso aí, fica de olho no canal aí, Garga Pescador. Se não é inscrito, se inscreva. Curte, compartilha. Faz bagunça. Bora lá. Domingo que vem tem mais, hein?